De volta aqui, gente, de volta. A gente tá tentando matar essa mulher aranha linda, maravilhosa de novo. Essa mulher que não tem skin. Não é que ela não tem skin, merda, só que bosta. Você não tem nível alto suficiente pra ver ela. Kai, tá um pancadão do caralho na sua casa, hein, mano. Claro. Eu vou te tirar do Skype, tá atrapalhando minha gravação das minhas mortes aqui, velho. Do jeito que o calor que tá aqui, esse negócio vai ficar perdido. Então, gente, hoje é sexta-feira, velho, e tipo, em toda a favela tem essas coisas de funk. Infelizmente, o Gelson teve que morar num lugar não muito bem sucedido, sabe? Ah, claro, então é o único cara que mora no fundo do mundo. Ele mora num lugar onde tem esgoto céu aberto. Nossa, não exagera. Tem sim, lá na rua, lá embaixo tem. Na rua da escola do Pedro. Nossa. É. Ele é por esse lado, tô. A família dele passa necessidade. Aham. Vocês não têm fome, não? Não. Então vocês é imortal, vocês é... Claro. Você não é, não? Eu não, eu preciso comer, eu também passo fome de vez em quando. Caralho, eu morri do nada, mano. Devido ao lag. Ai, caralho. Cara, a gente tá na maior briga pra poder conseguir arrancar três bloquezinhos de sangue da porra da engraçada da aranha, velho. O pior é quando ela chegar, acho que no quinto, ela vai recarregar o sangue dela completo, mano. Mano, ela solta uma teia no chão que gruda a gente, mano. Aí às vezes ela vai, tipo, ela faz isso e depois dá uma skill forte, não tem como escapar, velho. Pra eles que são guerreiros ainda é suave, mas pra mim que não tenho sangue, mano. Eita porra, ela deu uma lapada que derrubou dois, derrubou eu e o cara, velho. Derrubou todo mundo, mano. Deixa quieto. Bora, dragão. Quem precisa de selo? É, mano, eu queria sequer selos. Pelo jeito eu não vou juntar nunca, mano. Dragão aqui. 10 minutos. Sim, eu queria, mas dropa nessas DG de louco. Eu tô falando sozinho, mano. Os caras já saíram do grupo aqui. Nossa, tô moscando, mano. Vou deixar o Forever Alone. Galera, valeu, mas vou ajudar o pessoal. A guilda vai matar o dragão, que tá quase na hora. É. Então, há de me levar até o final do bagulho, falhou, velho. Mas independente disso, foi da hora os caras me levar até o final pelo meio do DG, né? Tipo, não chegou no mestre, mano. Não passou do mestre, mas chegamos lá. Então é isso aí, gente. Falou. Até a próxima. E vamos ver agora quem vai conseguir me levar até lá, né? Ninguém. Ninguém. Muito difícil sair. Ah, nós tenta.